Iniciando a comparação, o Samsung Galaxy S21 Plus é um smartphone 5G Dual SIM, com 16,1 cm de altura, 7,5 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o iPhone 12 Pro Max também é um aparelho 5G Dual SIM, mas com 16,1 cm de altura, 7,8 de largura e 0,7 de espessura. Na parte da frente, o S21 Plus tem display infinito de 6.7 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e a câmera frontal de 10 megapixels. Já na parte da frente do iPhone 12 Pro Max, também temos display infinito de 6.7 polegadas Full HD Plus, mas com câmera frontal de 12 megapixels. Agora, na parte traseira do S21 Plus, vem a câmera principal tripla de 12, 64 e 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do iPhone 12 Pro Max traz o sensor LiDAR e a câmera principal tripla de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o S21 Plus foi lançado com o sistema Android 11 e processador octa-core, junto com 8 GB de memória RAM. Já o iPhone 12 Pro Max veio com iOS 14 e processador hexa-core, ligado com 6 GB de RAM. Além da bateria 4800, o S21 Plus tem armazenamento de 128 ou 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o iPhone 12 Pro Max conta com bateria 3.687 e com armazenamento de 128 ou 256 ou 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do S21 Plus são o desbloqueio por reconhecimento facial, as câmeras com inteligência artificial, estabilização óptica e zoom de até 30 vezes e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do iPhone 12 Pro Max são o desempenho rápido e eficiente com melhor harmonia entre software e hardware, as câmeras com estabilização óptica e desbloqueio por reconhecimento facial e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.